da Mesoclínica. Hoje, quem vai conversar comigo é o Dr. Márcio Wagner, que é cirurgião dentista e que vai nos falar sobre a aplicação da ozonioterapia na saúde. É isso aí, doutor. Com certeza, Carmen. Então, assim, rapidamente, o que que é o ozônio? O oxigênio que nós respiramos, ele é o combustível de todas as nossas células. Ele entra na célula, produz a nossa energia e ele produz um lixo, que chamamos de radical livre, certo? Esse lixo, ele está ligado ao aparecimento de tumores, a mutações nas células e ao envelhecimento precoce. O ozônio, ele é primo do oxigênio. Então, se o nosso oxigênio é a gasolina comum, o ozônio é como se fosse uma gasolina aditivada. Ele vai prover energia para as nossas células também, porém, ele limpa o nosso motor, falando de uma maneira simples, né? O que que é o limpar o nosso motor? Aquele lixo, aquele radical livre produzido pela célula através do oxigênio comum, o ozônio se liga a esse radical livre, transforma essa molécula ruim numa molécula boa e o organismo elimina ele. Então, com isso, diminui os nossos riscos de mutações celulares e também diminui o envelhecimento precoce. Quando falamos de aplicabilidade da ozonioterapia, então, na área da saúde em geral, nós podemos utilizar o ozônio para fins estéticos, nós podemos utilizar para fins odontológicos, podemos utilizar para fins medicinais. Quando nós falamos na odontologia, que é a minha área propriamente dita, ele é amplamente utilizado para tratamentos de canal, endodontia, para tratamentos de gengiva, que é periodontia, que são duas infecções, são duas áreas bastante infecciosas. Então, o ozônio combate os processos infecciosos. Então, ele agiliza o nosso processo de cura e diminui esses processos que causam tantos problemas. E em casos de cirurgia, por exemplo, extração de siso, colocação de implantes dentários, ele melhora o nosso pós-operatório, então a nossa recuperação ela é mais rápida. Claro. E se nós temos um sítio, por exemplo, uma extração imediata, a pessoa rachou um dente, tem que tirar o dente e fazer o implante, aquela área está contaminada. A ozonioterapia prévia, ela faz a descontaminação daquele sítio para que nós possamos fazer o implante de forma tranquila. Quando nós falamos na área estética, por exemplo, nós falamos da hidrozonioterapia, que nada mais é do que uma hidromassagem com jatos de ozônio. O que que ela vai fazer? Ela vai remover toda a camada de célula morta do organismo, toda aquela pele ruim. O ozônio vai abrir os poros da pele, vai hidratar e vai oxigenar as camadas mais superficiais. Além do que, ele vai estimular a microcirculação periférica. Ou seja, eu tenho uma renovação celular controlada. Então, remove toda a camada de célula ruim, oxigena a pele, umedece, hidrata, a pessoa fica com uma pele renovada. Isso é a hidrozonioterapia. Quando nós falamos na medicina, a ozonioterapia tem sido utilizado para tratamento coadjuvante, então a gente sempre tem que levar em consideração que ele não é uma nova terapêutica, ela é uma terapêutica complementar. Exatamente. Então ele tem sido utilizado em casos de autismo, em casos de pacientes com síndrome de Down, com lesões cerebrais. Então o ozônio, ele é um importante fortificante do nosso tecido cerebral. Então o que que acontece? Qual é o órgão que mais consome oxigênio? O cérebro. O ozônio, então, ele vai suplementar o oxigênio do cérebro e ele vai estimular os nossos neurônios a fazer novas vias neurais. Então, a pessoa que tem alguma deficiência, algum déficit, como o autismo, como o Down, ele vai melhorar a motricidade fina e ele vai melhorar também a atividade cognitiva da pessoa. Então, vai melhorar as relações interpessoais, a pessoa vai poder segurar objetos melhores, a pessoa que sofreu uma lesão cerebral, o estímulo que nos faz levantar um braço, aquela ponte se rompeu, ela está perdida.
O que que a ozonioterapia faz? Ela estimula novos caminhos para que a pessoa consiga recuperar esse movimento perdido. É maravilhoso, não é? Exatamente. E fora isso, outras aplicações, como por exemplo, tratamento de câncer. A célula cancerosa, ela não gosta de oxigênio. Então nós já sabemos que em pacientes que fazem a suplementação com a ozonioterapia, diminui o número de metástases e diminui o tamanho do tumor principal também. Isso sempre enfocando. Nós não podemos deixar a terapêutica tradicional de lado. Se a pessoa tem indicação de químio, se a pessoa tem indicação de rádio, ela faz a químio, ela faz a rádio. Porém, a ozonioterapia complementa e maximiza os resultados da terapêutica convencional, diminuindo os efeitos adversos. Maravilhoso. E se você quiser saber muito mais sobre os benefícios da ozonioterapia, conversa com o Dr. Márcio Wagner, não é? Que ele sabe tudo, é uma verdadeira aula que a gente tem aqui. Afinal, a mesoclínica, todas as águas que correm aqui são com ozônio, não é? São com ozônio, já para prevenir as doenças de nossos pacientes. É isso aí, muito obrigada, viu, doutor? Eu que agradeço. Semana que vem, é claro que tem mais.